Fala galera do Prisma, estamos de volta com mais um vídeo, galera. E hoje estamos de atoleiro, estamos de selva, estamos de rali. É o Prisma mais uma vez ao extremo, galera. Rapaz, Prismazinho aqui é um da doida. Opa aí, ó. Ó galera, opa aí, ó. Olha a situação. E aí, dá pra vocês terem noção aí? Aqui é bruto. Já chega no like, chega no comentário aí. É, nós estamos juntos, hein? E aí galera, estão gostando do vídeo? Comenta aí abaixo aí, compartilha aí com a galera que quer comprar um prismazinho aí. Aqui é direto da fonte aqui, aqui não tem enrolação não. Pô, aguenta ou não aguenta? É esse cenário aí que o prismazinho enfrenta aí, beleza? Top, top, top. Eu nunca tinha visto vídeos do Prisma aí em estrada de chão. Eu acho que eu sou o primeiro a gravar vídeo assim, hein? Mete o dedo aí e manda pro seu amigo que tem um Prisma aí, veja o que é que o Prisma é capaz de fazer. Ou o dono é capaz de fazer com o Prisma, né?
É isso aí, rapaziada. Tamo junto e misturado. É nóis. Se derrubar é pênalti. Vamos embora, vamos de selva. Opa. Tem raspou aí, hein. Olha pra aí, ó. É isso aí, galera. Valeu. Esse foi mais um vídeo aí do Prisma. É nóis metendo marcha. Olha as condições da estrada aí, ó. Deixa o likezão pra nós aí. Beleza? É nóis. Tamo junto, galera. Prismazinho caceteiro. Tanque de guerra. Aqui o bicho lombra. Valeu, rapaziada. É nóis, é nóis, é nóis.